Olá, no lugar, hoje eu vou apresentar a vocês alguns acessórios para Teneré 250 Yamaha. Nós já lançamos no mercado com os bauletos e agora a gente está colocando no mercado um outro protetor de motor. Esse que é bem mais envolvente, que agora além de proteger o motor, você também vai ter proteção para a sua carenagem, para o seu tanque. Realmente é um produto semelhante às motos de maior cilindrada que a Roncar já tem no mercado. E sentimos a necessidade para também a Teneré 250, por isso ele desenvolveu preto fosco. Então percebe-se que ele vai proteger bastante aí a sua moto, não só o motor, mas também toda a carenagem da moto em caso de tombos ou quedas, tá? Agora um vídeo que eu vou apresentar a vocês também é o conjunto de bauletos de alumínio. A gente já lançou, mas hoje eu vou apresentar o vídeo, a gente não tinha feito o vídeo ainda, para vocês entenderem certinho como é que funciona. Existem os laterais e os traseiros. Os traseiros são praticamente universais para todas as motos. Tá? O que ela só precisa ter? Um bagageiro. Tendo um bagageiro, acompanha esse suporte aqui, que é universal, é esse suporte que você fixa no bagageiro, e aí você vem com o bauleto. É bem simples de instalar. É só você estar vendo que tem esse suporte já fixo no bauleto, tem as quatro pontanas. Só você localizar certinho, achou, vem com a travinha, tá? Preso, bem tranquilo, tá? A mesma coisa com os laterais, só que os laterais é específico para cada moto, justamente por causa desse suporte. O suporte é específico para a Teneré 250, assim como as outras motos possuem o seu específico. Também simplesmente colocar o mesmo sistema de rodantes, o mesmo suporte fixo no bauleto, achou o lugar adequado, colocou, trouxe, está fechado, prontinho. Pessoal, esse conjunto é 100% alumínio, tem um alumínio escovado que é esse modelo, também tem os preços. O interior dele é muito bem acabado, feito todo de material emborrachado para evitar colisões e barulhos internos. Em alguns outros vídeos a gente tem a possibilidade de mostrar inteiramente. Acesse nosso canal no YouTube, entra no nosso site que você vai verificar completamente